Oi, como que você quer morrer? Ah, dá pra parar de ficar parando essa porra aí? I gladly kill you, tá dizendo aqui. Ah, eu vou matar você gentilmente, algo assim. Tem alguma coisa voando na água ainda. Isso é o que eu penso que é? Ah, aquilo? O que que vamos fazer sobre aquilo então? Eu não sei, mas eu quero ir ali. Eu quero entrar naquele lugar ali. Na água? Você quer que eu faça isso? Se você vai chorar sobre isso, então. Eu não disse que eu não faria. Diferente de você, nem pensava morrer num lugar como esse. Você ficou calada todo esse tempo até agora. De qualquer forma, não tenha ideias malucas de morrer ou ser morta. E eu vou ficar preso aqui. Você realmente vai me matar? Eu sou tipo ninguém. Se você quer tanto morrer, então por que você não se mata? Nossa, isso é uma coisa que eu gostaria de falar para algumas garotas que fica às vezes em Facebook ou algumas redes sociais falando: "Ah, eu queria tanto morrer, não sei o que, não sei o que." E ela não tem depressão, a garota só fica tipo, sei lá, briga com o namorado e já quer morrer, já coisa do tipo. Porque é o forgivable é tipo É imperdoável. Oh, que porra é essa? porque Ah, Will of God é o desejo de Deus, algo assim. isso é desejo de Deus? O inferno que eu saiba. Eu não tenho certeza, mas se essa é a palavra de Deus, então é absolutamente, absolutamente imperdoável. Se Deus diz, então. Nesse caso. Eu vou provar o seu valor para mim antes de eu matar você. O que que você quer? Fazer você útil. E também, se eu vou matar você, eu quero que você faça valer a pena, sei lá, mostrar desespero, choro, qualquer coisa pela sua vida. Ah, mostrar desespero, etc. Raiva, coisa do tipo, mostrar emoções. Você sabe, mostrar tipo, forçar os músculos do seu rosto para mostrar emoções. Certeza que você não está realmente morta já? Estou viva. Então, se você quiser me matar. Ah, ok. Você pode me dar um sorriso então? Smile. Que achou? Você tá morta nos seus olhos. É, isso não é bom. Ai, que perda de tempo. Então só tem que ficar ali só, né? Então vai, corre lá logo. Ok. Eu preciso voltar lá, blá, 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 eu sei. Não me faça de burra. E ela perdeu os sentimentos, as emoções dela depois que o doutor fez alguma coisa com ela lá. Sei lá, ela tem um. Não sei o que aconteceu com ela. Ai, lá vem. Tá muito escuro. Tem uma outra nota. Eu vou garantir pra você um desire. O que que é desire, será? Não sei. Se possível, eu quero que você seja devota a mim. Ah, lá vem. Não quero ser devota a ninguém. A moça já tá morta, já. Eu conheço tudo sobre você.
Você quer morrer, certo? Né? Ela quer morrer mesmo. Certo? Então apenas diga sim. Eu não posso dizer sim, por causa que o parça lá quer me matar depois. Eu tenho que me provar ser útil antes de morrer. Ah, merda, até quanto tempo eu vou ter que ficar na água? Ei, alguma coisa parece ter mudado no meu pé. Eu posso mudar agora, mover agora, né? Eu me pergunto o que ela tá fazendo. Melhor voltar para aquele buraco na qual ela entrou. Mano, o que que tá acontecendo? Algum idiota esqueceu de pagar a força de luz, a conta de luz, sei lá, alguma coisa que parece que ele falou. Ela não voltou ainda. O que que a diabo ela tá fazendo? Se aquela puta me enganou. Ah, não, acho que isso não iria acontecer. O que que tá acontecendo com ela, inclusive? Ela não corre, não tem emoção. É, matar ela seria muito chato, pelo amor de Deus. Ah, falando isso sobre o olho morto, ela parecia viva antes de ela ficar assim. Ah, isso tá me deixando louco. Ah, não de novo. Ah, você tá de brincadeira. Ficou tudo preto. Quem tá aí? Olha o seu Grave. Quê? Hã? Hold sec. Edward Manson. Eu tenho um ótimo lugar pra você e a galera, mas você arruinou seu próprio grave, que eu esqueci, não, que é túmulo, ah, é túmulo. Seu próprio túmulo, você é insano. Eu posso ser, mas você não acha que o meu é uma porcaria de um grave, não? Eu não sei, eu tô traduzindo o máximo que eu posso. Damn you. Que tal eu fazer a sua grave primeiro, hein? Ah, porra. Ah, eu já tô cansado de você. Eu tô mais interessado na garota. Eu acho que eu tô apaixonado por ela. Graves, esqueci de novo já. Fazer grave das pessoas já tá me deixando com. Tá me deixando, sei lá, bore é tipo quando você tá cansado, não, é cansado também, mas quando você tá entediado. Claro que fazer graves é minha paixão, mas. Corpos ocupam, Mas aquela garota. Eu não quero nada mais, nada menos do que o grave dos sonhos dela. Ixi, quer me matar. Eu tenho certeza que ela merece uma perfeita. Você tá tentando fazer o horror? O que é horror? Quê? Mas minha sofisticação faz eu ser o perfeito coisa para ela. Infelizmente não posso dizer o mesmo pra você. Match? Eu não lembro o que é match em português. Esse é por isso que a vida dela será minha. Me parece que um punk não sabe o lugar dele. Não
Meu Deus, não consigo enxergar no minhas mãos, na minha na frente do, do meus olhos. Da minha face, ele falou. Esse punk filha da puta. Que merda. Ei, vem, volta aqui, sua piranha. Get your ass back here. Traz sua bunda de volta. Tá frio aqui, né? Não tá abrindo. Acho que tem alguma coisa errada com a tocha, meu Deus do céu. Tá acontecendo de novo. Tá acabando o óleo, eu acho, algo assim. Ei, hey, Rachel, eu vou fazer o que você merece, alguma coisa. Que é isso? What was that? Temperatura tá um pouco baixa. Eu vou melhorar a temperatura da água nisso aqui. Se eu apertar isso aqui... Rachel, não! Hã? As luzes... Não haja como estar surpresa. Ah, eu tô, o único que tava conversando com você a todo esse tempo era nada, nada mais... Ninguém além de mim, enfim. Não precisa correr... Eu vou matar você igual os outros. Eu sei o que você merece. O que eu mereço? É, isso aí mesmo. Não se preocupe, eu sei tudo sobre você. Seu pai, sua mãe, que são próximos a você, tudo. Se você ficar comigo, eu vou fazer a grave perfeita pra você. Apenas olha pra mim, eu e você temos a mesma idade. Fomos feitos um para o outro. Eu. Por que você está tão quieta? Por favor, Rachel. Por favor, diga sim. Ei, volta aqui, pirralha. Eu disse para você voltar aqui agora. Merda, ela não pode me escutar. Olha tão longe que ela foi. Aquele filho da mãe tá morrendo de amor por ela, quer matar ela. Eu não posso deixar ela morrer sem eu ainda. Ela mencionou alguma coisa sobre uma outra sala, tá na direita. Se você quer fazer um buraco, faça um buraco maior. Ele não consegue passar. Precisa achar outra forma de ir lá. Talvez... Pera aí, já sei. Vem pra direita aqui e quebra o buraco que tá ali em cima. Acho que vai dar no mesmo lugar. Talvez se pá. Ah, não aqui. Ah, aqui. Ei, você pode me escutar? Você tá aí? Rachel, o que que tá te importunando? Diga-me o que você merece. Eu quero morrer.
Ah, isso aí. Eu disse pra você. Deixa eu... Então você disse sim, Rachel. Tô pegando impaciente. Me diga, por que você está junto com o Zack? Eu prometi que ele me mataria. Deixaria ele me matar. Ah, eu tô oferecendo que... Eu tô me oferecendo pra matar você também. Mas se eu deixar você me matar, eu não posso te ajudar ele a sair daqui. É só isso? Isso não é um problema de qualquer jeito. Ei, você pode me escutar, você tá aí. Ah, tem alguém gritando aqui. Escolha, quem que vai ser o seu matador? Ele ou eu? Eu tenho que escolher? Minha querida Rachel, eu vou deixar fazer você descansar. Sofisticado, mas... Tá mais para medicado. Você vai matar ela com essa cara... Essa cara paia na sua... essa cara paia. Que tremendo idiota. Ah, cala a boca. Eu e a Rachel estamos conversando. Ei, você pode me ouvir? Eu não tô falando com esse bostão aí, não. Tô falando com você. Eu? Sim, você. Escuta. Não acho por um segundo que você pode morrer por você mesma. Tem um monte de pessoa nesse lugar que amaria matar você. Mas eu tenho a honra. Nossa, que diabo. Eu juro por Deus. Por Deus? Aham. Então, tenha certeza que ninguém vai te pegar por primeiro. Nossa! Que motivação mais estranha. Ok. Rachel? Bata o mais forte que você puder. Ray? Rachel. Olha o que aquele idiota foi. Por que, Rachel? Por que é tão errado eu matar você? É claro que é errado, seu idiota. Moron é idiota. Ah, meu Deus. Você é tão viciosa? Rachel... Você quer que ele mate você? Por que você não deixa eu faria um trabalho prestigioso, algo assim. Cala a boca, se mostre que eu pra me acabar com você. Rachel, você é minha para matar? Você pode me esperar até lá, então? Como assim? Ele não vai querer matar ela agora? Vai tentar matar depois? É isso? Ah, aquele bastardo me enganou. Você estaria morta sem me dar a chance de matar você. É. Hã? Como eu disse anteriormente, se você quer morrer, então deixe eu ser o primeiro. Ah, não. Eu ser o primeiro, não. Faça você ser útil primeiro, isso. Se eu fizer, você vai me matar? Certo? Isso é o que eu tô dizendo faz tempo.
E que você disse anteriormente, você disse Deus. E é, você disse para Deus. Você disse, juro por Deus. Se o que você disse é verdade, você vai jurar por Deus por mim? Você vai jurar a Deus por mim? Você jura por Deus que você vai me matar? Pelo amor de Deus, sim. Agora sai de perto de mim. Eu odeio mentirosos. Entendo. Gacha, te peguei. Eu farei o melhor que eu puder. Para fazer eu use for to you para fazer o que é mesmo em português? Para fazer que eu valha a pena para você. Então. Tá tamo bem. Então, qual que é o plano agora? E aí? Eu escutei o barulho de uma porta abrindo anteriormente. Eu acho que é a porta de baixo aqui. Aquele garoto tá esperando, ou pelo menos ele disse. Que jogo maluco. Aqui. The Power Room. Sala de força. Ah, que diabos, mais graves. Mais túmulos. Ei, não tem ideia de entrar em mais buracos. Eu disse que eu não vou me matar. Eu acho que você disse mesmo. Ao invés de ficar brincando por aqui, vamos sair daqui logo. Ah, espera. Ei, qual que é o seu nome de novo? Rachel Gardner. Ah. Cara, é um saco ter você por aí. Não é verdade, Ray? Ray? Hello, nos vemos de novo. Nos encontramos de novo. Sai da minha frente, seu rato de bosta. O que que faz você pensar que eu faria o que você faz, que você quer, hein? Rachel, você não tem certeza que você não quer que eu faça? Você pelo menos sabe quem esse cara é? Esse cara não tem paixão pela graça, é? Ah, blá, blá, blá. Eu li sobre o passado dele no documento anteriormente. Então qual que é o problema? Mas por que escolher ele ao invés de mim? Eu posso te matar também, você sabe. Ele... ele jurou por Deus que ele ia matar. Isso sozinho é tudo pra mim já, não sei, algo assim. Quem é esse tão poderoso Deus? Isso é loucura. Isso é só chamado Deus. Você nunca me disse nada sobre isso. Não tem liberdade. Liberdade não existe num lugar como esse. Apenas blá blá blá. E o poder para matar. Você não é aquele que vai me matar. Você ouviu isso? Como que você se sente, seu rato de bosta? Ai, que merda. Eu só queria te enterrar preservando sua beleza. Você sabe, graves são escuros, legais e comfy, eu acho que é apertado. E por fim, deixa eu levar você até lá. Agora vamos brigar, eu acho, né? Cala a boca, você não é diferente de mim, você é apenas um outro assassino. Diga por você mesmo. Ele tá falando do físico dele. Tá falando que ele não sabe de porra nenhuma, só tem força só. Você é quem tá desesperado aqui. Apenas um frustrado.
que não pode matar uma abelha, mosquito. Por favor, me dê um. Você não existe pra mim. Pra mim você não existe, só tô aqui atrás da Rachel. Rachel, vou selar você numa cascata linda. Ah, merda, não, não de novo. Cadê você? Eu preciso matar a Rachel. Rachel, vá sem mim. Você disse alguma coisa sobre sala de energia, certo? Vai lá ligar a energia. Ok. Espera, Rachel. Espera, Rachel. Agora eu posso morrer, eu acho. As baterias estão quase morrendo, preciso ir rápido. A luz acabou, ai meu Deus, fodeu. Eu vou morrer. Achei você, Rachel. Tem que voltar de novo. Porra, mas eu fiquei muito tempo parado numa parte ali. Eu achei que dava pra passar pela parte ali do coisinha ali, mas não deu. Volta a luz. Aqui a energia. Ele tá ali embaixo. Por que, Rage? Porque eu faria até uma grave pra você certinho, tudo bonitinho. Sai daqui, traidor! Rachel, Se você é tão obcecado com grave, por que eu não faço? Por que eu não te enterro então? Ah, meu Deus do céu. Eu vou selar aqui como que você queria. Matou ele. E é isso aí. Ei, nada mal por uma garota besta. Eu coloquei ele 6 palmos abaixo do chão. É, esse é o grave que aquele filho da mãe merece. Elevator gate. Ah, dá pra puxar aí. É, provavelmente o botão do elevador. Ah, aperta. Ok. Agora podemos sair daqui. Nice. Esse jogo parece que tem 4 episódios, parece, eu não sei se é esse jogo aqui ou eu tô pensando em outro. Esse é o B4, então deve ter mais flores ainda. Ai, caramba. Falta 3 flores ainda pra me chegar então? Eu vou ir pro 3 agora? Porra, então tem um monte de episódio pra me fazer ainda. Só, a não ser que eu pule vários. Ah. Como que era mesmo em português? Eu provei ser útil pra você, senhor. Ah, você pode parar de me chamar de senhor? Me dá, sei lá, calafrio, sei lá. Que tal, Isaac?
Zack, me chama de Zack. Ok. Então eu prestei pra alguma coisa, Zack? Apenas um pouco. Ah. Ela é tão bonitinha, cara. Vamos continuar indo. Ok. Pelo jeito eu vou ter que parar o episódio por aqui agora, galera. Eu acho que deve ter chegado no B3, sei lá, B2, não sei. Ou B5, vai saber. O que foi? Eu acabei episódio 1, é isso? Eu acho que acabei episódio 1, cara. Nossa, não acredito nisso. É, eu tenho os 4 episódios aqui. Caramba, essa série é maior do que eu achava. Galera, se vocês gostaram do vídeo ou gostaram do episódio 1, se inscrevam aqui no canal, deem like pra mim, pra me ajudar aí. E é isso aí, nos vemos numa próxima. Falou pra vocês, se cuidem e tchau, tchau. Que doideira esse jogo, cara. Ele é muito estranho e eu também não gosto de jogos assim que o personagem quer, sei lá, morrer ou coisa tipo, coisa trágica. Eu gosto de dos copos que são bonitinhos e fofos e tal. Tipo o Adanohara, The Grey Garden. Eu fiz esses jogos aí também. Vocês podem checar na minha playlist do meu canal. Tem vários, tem alguns RPG Maker lá, eu acho que uns 10 mais ou menos. To be continue. É, eu tenho os outros episódios aqui, se não me engano. Tem 4 episódios, parece. Que coisa, que doideira. Então é isso aí, até a próxima.